Olha, a gente está de volta e eu já quero falar de Arraiá, viu, minha gente? Porque julho ainda não chegou, ainda estamos em junho e começou a festividade de São Pedro, no Terra Boa, que é Igarapé Mirim, minha gente. E olha que nesse primeiro dia, já nessa madrugada, já as bandas já começaram a passar na frente das casas. A festa por lá já está boa, dá uma olhada. Na igreja de São Pedro, devotos se reuniram para um momento de espiritualidade. Em seguida, teve um café comunitário marcando oficialmente a programação da festividade. Durante os dias de festa, os visitantes e moradores poderão participar de celebrações religiosas, desfrutar de comidas típicas e diversas apresentações culturais. A festividade vai até o dia 30 de junho e promete ser um ponto de encontro para a comunidade, celebrando a fé e as tradições locais.